Uma praga que ataca as frutíferas. Pode ser combatida de uma forma muito simples e barata. Confira na reportagem de Marta Terreira Kiefer e José Cabral. Se você tem um pomar, seja comercial ou doméstico, já deve ter se deparado com um inimigo natural, pequeno, mas que faz muitos estragos: a mosca da fruta é uma praga que prejudica a produção de frutíferas. É nas frutas que esse inseto encontra os nutrientes necessários para a maturação dos seus ovos. E é dentro das frutas que elas depositam estes ovos, deixando também uma porta para a entrada de fungos e bactérias. A consequência da ação da mosca da fruta é a queda das frutas, o apodrecimento e o prejuízo para os fruticultores. Mas resolver esse problema pode ser fácil e barato esquina me explica então como é que funciona aqui na frutífera essa questão da isca a partir do suco. Bem, esse é um método muito simples que nós desenvolvemos né, na Imater, que é uma isca para controlar a mosca da fruta. Né, do gênero Anastrefa, do gênero uh, uh, Ceratitis Capitata, que são as duas moscas que causam prejuízos enormes a mosca-da-fruta é o bichinho da goiaba, quando larva, né, mas que ele ataca a goiaba, que ele ataca a laranja, que ele ataca o pêssego, a ameixa, que ataca as frutíferas nativas como a uvaia, o araçá, né, a guabiroba, enfim, e depois ele se alastra e ataca violentamente né, todas as culturas frutíferas. Com essa medida, nós estamos conseguindo fazer um excelente controle populacional. Por quê? Porque nós pegamos uma garrafa de meio litro de refrigerante, uma garrafa PET, e fizemos quatro furos né, do tamanho de um prego, 17 por 27, um prego quente, que forma um orifício adequado, de forma que as abelhas não entrem, de forma que a perda por evaporação seja mínima e de forma que não entre água, fazendo com que o suco dure muito mais e um detalhe esse suco é de laranja é suco de fruta que já caiu que ia apodrecer então ele consegue ser um atrativo superior ainda porque ele já passa para uma fase ácida mais rapidamente então forma o ácido acético forma um, um, um cheirinho de suco azedo que exala aqui pelos orifícios e as moscas chegam aqui na proximidade são atraídas entram né Pra, na garrafa e depois não consegue mais sair. Aqui nós temos né, já uma amostra de 15 dias aproximadamente de colocação da isca. Veja a quantidade né, de insetos que foram capturados né, e que deixam de estar causando prejuízo no pomar. Então, aqui nessa bergamoteira, nós temos um suco de bergamota que foi utilizado não nessa enche. garrafa Pet para atrair as moscas que iriam fazer um furinho, iriam entrar dentro da fruta, estragando a fruta e fazendo a queda exatamente nós temos aqui um suco de laranja pode ser de bergamota pode ser qualquer fruta né ele quanto mais estragado ele fica é melhor porque ele fica ácido e esse ácido vai ser um odor que atrai mais os insetos e com isso eu caço os adultos as moscas das frutas a mosca da fruta adulta né que ela causa imensos prejuízos aos pomares né? com isso elas deixam de Fazer ovoposição porque ela faz desde a floração em muitas culturas, né? E assim nós estamos preservando, né, a, a, O pomar, estamos preservando os frutos, o rendimento do agricultor e não estamos causando nenhum impacto no meio ambiente, porque a única matéria estranha que integra o processo é a garrafa PET, que assim ela pode ser aproveitada e reaproveitada inúmeras vezes, né, gerando né, a isca, sendo um exemplar por árvore, sempre colocado do lado do sol nascente, né, porque as moscas elas gostam do, de no primeiro sol da manhã se aquecer, aquecer as asas né, para poder voar, então elas tendem a ser a, atraídas imediatamente na primeira hora do dia, entrando na garrafa não saem mais, né? então... Essa é uma medida inovadora, poderia ser feita uma janela, mas aí tem bastante problema de capturação de abelha e também de perda por evaporação do suco, né? E também por é, é, entrada de água, o que faz com que eu tenha que fazer manutenções mais constantes. Na hora de fabricar a isca, o furo deve ser de tamanho pequeno evitando a entrada de abelhas. Isso é muito importante esse detalhe. Esse furo no tamanho de um prego 17 por 27 quente ele faz toda uma precaução: não entra água, não entra abelha e fundamentalmente não evapora o suco, fazendo com que a manutenção ela seja. É muito menos trabalhosa isso aí dá um resultado de durabilidade diferentemente de quando você faz uma janela na garrafa uhum. né porque aí a gente tem que trocar ela com uma frequência muito maior tá e aqui na propriedade do Mateus a gente tem usando para citricultura então com o suco de bergamota ou de laranja mas pode ser utilizado em qualquer frutífera pode ser usado em qualquer frutífera e é importante que se diga que além de ter uma garrafa de cada planta do pomar é fundamental que e em identificando plantas nativas como araçá, guabiroba, uvaia e todas as plantas, né, a nossa ah, também goiaba campeira também, é importante que todas tenham uma isca para que a gente possa fazer um controle populacional adequado, né? Porque essas plantas nativas muitas vezes, uma, na maior parte das vezes, elas são hospedeiras da mosca da fruta, fazendo com que né, a população ela se mantenha sempre em nível elevado. Além de colocar as iscas na própria árvore, outro local apropriado é a composteira, caso você possua uma em sua propriedade. Todeskini, e aqui nesse espaço a gente não tem as iscas. Nós temos duas iscas aqui, né? A gente não tem as iscas, então no pé da fruta. A gente tem as iscas próximas à composteira. Explica por quê. Por quê? porque nesta compostagem tem bastante material residual né, do pomar de citros, ou seja, as laranjas foram espremidas e aqui tem a casca e o resíduo né, da extração do suco. E isso também gera né, um ambiente é, um pouco ácido ou com os odores do ácido acético e faz uma grande atração da mosca também. Por isso que nós optamos por é, é, alocar algumas Iscas aqui e o resultado de captação de, de insetos foi fantástico. Sim, né? é para fazer o controle populacional. Para fazer o controle populacional, né, da mosca no ambiente como um todo. Então... Né? E aqui um ponto de atração importante. Uhum. Então fica a dica para aquele produtor rural que além das frutíferas possui também um espaço de compostagem, que ele também coloque iscas nesse espaço. Na proximidade né, da composteira, porque é um espaço importante a partir da fermentação, né, de atração né, da mosca, da fruta também. É um ambiente importante para o controle populacional. Uhum. Todo isso que lhe explica para a gente, do ponto de vista agroecológico, quais são os benefícios para o produtor, porque nós já notamos, é uma alternativa de baixíssimo custo, muito fácil de aplicar, e quais são os outros benefícios? Os benefícios é que eu consigo um controle populacional muito eficaz, o custo é praticamente nenhum, porque essa garrafa ela vai para reciclagem. É possível, né, arrecadar, conseguir as peças suficientes para a gente instalar em todo o pomar. O suco utilizado pode ser o suco da fruta que caiu. Então eu tenho todas as vantagens, mas com uma resposta altamente eficaz, porque em muitos casos né, se utiliza a aplicação de inseticida. Uhum. Às vezes, duas, três, quatro, cinco vezes nos pomares. Isso contamina, contamina o ambiente, contamina as águas, contamina o agricultor e contamina o consumidor. Com essa prática, nós estamos livres de tudo isso. Além do custo de aquisição. Além né? do custo que praticamente é, praticamente é inexistente, né? basta apenas um pequeno esforço, uma pequena organização, inclusive com esse método dos pequenos furos, né, a manutenção dela diminui, a necessidade de manutenção ela reduz praticamente né, a muito pouco e eu vou ter de um lado aplicação de uma tecnologia limpa, barata ou sem custo praticamente e com um resultado superior à aplicação de inseticida. Aqui na propriedade do Matheus se chama a atenção a história deste jovem que migrou da área urbana para a área rural em busca do sonho de estar próximo da natureza e de se realizar profissionalmente no setor primário. O apoio da assistência técnica e social da EMATER são os lastros deste jovem rural para se manter na atividade. Matheus, queria que tu me contasse um pouco, então, tu é um jovem produtor rural, uma pessoa que está começando a sua vida no campo. Quais são as tuas intenções aqui nessa propriedade em Taquara? A minha intenção desde o início foi uma proposta mais agroecológica, né? Onde eu quero lidar com o máximo de diversificação, seja na parte de pecuária, de, de hortaliça, de apicultura, de piscicultura. Então eu procurei a Mater com essa intenção de, de receber esse apoio, justamente por eu não ter uma experiência no campo e é o que vem acontecendo devagarinho. A gente está trabalhando. Eu sou novo na propriedade, faz quatro meses, com muitos projetos e com a intenção de, de além de se beneficiar da, da, da produção, ajudar o meio ambiente. Bom, um dos teus projetos já está dando certo, porque essa isca para mosca da fruta já funcionou super bem, né? Muito bem, na verdade. Eu não tenho pomar com, com cuidados técnicos ainda, né? Como eu disse, a gente está recentemente chegou na propriedade, mas já começou a trabalhar em cima disso da questão de, de proteção das frutas sem o uso do, do inseticida, né? Que é o que normalmente o pessoal está fazendo e que já não vem surtindo tanto, tanto efeito, né? A própria modificação genética das, das pragas vem se adaptando ao inseticida. O que, que acontece? Eu, como não sou um, um produtor específico de, de frutas, decidi por fazer isso, além de beneficiar a minha produção para consumo, e que talvez eu venda algum excesso, eu estou ajudando quem realmente depende da, da, da produção de frutas. Né? Da mesma forma que, não só no campo, eu acho que a gente deveria fazer, também qualquer árvore frutífera na cidade, um incentivo geral para que toda a população de que a, se adequasse a essa prática. Né? A Emater de Taquara está apostando na dedicação do Matheus Petz para transformar essa área em uma propriedade modelo. Me conta assim quais são os projetos da Emater aqui para a propriedade do Matheus Petz, que é um rapaz que está começando na área rural, né? Sim, o Matheus, ele é uma esperança porque ele representa a juventude que faz um movimento contrário. Nós temos na região muito problema de sucessão rural, né? Quer dizer, os jovens tendem a cada vez mais sair do campo e ir para a cidade. E o Mateus está fazendo um movimento inverso. Então ele está incluído nas nossas prioridades. Ele integrará o grupo né, do programa de gestão da Imater. Nós vamos fazer o acompanhamento né, técnico e toda a orientação né, para uma melhor gestão dessa unidade produtiva. E nós também vamos adotar aqui, visto a disponibilidade né, e a possibilidade A declaração de vontade do Matheus eh, constitui aqui uma unidade de referência né, de produção orgânica, de produção limpa, né, porque isso eh, poderá servir de inspiração a outros produtores do município. Agora preste atenção, porque chegou a hora do passo a passo para fazer a isca para a mosca da fruta. Bem, aqui eu vou apresentar agora os materiais necessários para a gente montar essa isca, que é muito simples. De preferência uma garrafa de meio litro, 500 ml ou 250 ml, quanto menor, mais prático é. Uma ou duas laranjas, pode ser laranjas que caíram, que estão no chão do pomar, se são estragadas ou azedas não é problema, ela até facilita a atração uh, dos insetos. E um espremedor, então nós vamos começar o processo aqui, há ah, mais um arame aqui para pendurar né, a... A garrafa né, certo então nós fazemos assim de maneira muito rápida e muito prática né? então veja só vamos espremer agora uma laranja né? essa aqui é uma laranja boa até não é necessário poderia ser uma laranja que tivesse caída mas nós não temos mais laranjas caídas depois da aplicação da isca aqui então essa parte já ficou fora Aqui nós temos o suco, é o suficiente. Podemos usar esta garrafa aqui, Olha, é uma quantia exagerada. Até não é necessário tanto. Posso botar na outra aqui. Isso aqui é o suficiente, né? Dois dedos de suco. Tá? Então agora eu vou. Fechar a garrafa, veja só, é muito prático. E a outra parte é isso, um prego, né, 17 por 27, um prego que foi aquecido, e eu vou fazer quatro furos assim, ó, nessa região aqui da garrafa. Na parte alta sempre. Pronto. Está pronta a minha isca, agora eu vou utilizar... Este é fio de arame, pode ser um barbante também ou qualquer material que possibilite né, a a suspensão na árvore desejada no controle. Está aí e agora é só levar a planta e está pronta. Né? Os quatro furos dessa forma as abelhas não entram, a água que cai aqui ela dificilmente vai uh, diluir ou prejudicar o conteúdo. E conforme ele vai fermentando, ele vai azedando e vai se tornando cada vez mais atrativo para as moscas, de modo que eu tenho esse resultado. Né? No próximo bloco em Santa Maria, a primeira feira de produtos orgânicos, Ana Primavese, promete levar alimentos certificados e de qualidade para a mesa do consumidor. Não saia daí, nós já voltamos.